sou a Sofia Pavel e hoje a gente tá aqui com um amigo meu, Robertinho, pra minha mãe... Salve! Pra minha mãe reagir à mochila dele. Então assim... Não sei se vai dar muito certo, né? Olha, aqui em casa tinha 6 meninos. Cinco meninos e uma menina. Ninguém quis trazer a mochila. Que eu olhasse a mochila. Só eu. Sou o Robertinho. Ele é macho. Eu sou o Brabel. Tem medo, não. Então vamos lá, que agora eu tô curiosa pra saber o que tem na mochila. Começa pelo menor. Vamos lá. Mas pela sujeira do lado de tem fora que já. Tem explicação, tá? Não, quer começar por esse aqui, o menorzinho? Tá. Gente, não dá nem pra ver se ela tá suja, porque ela é preta, então assim... Quanto tempo tem essa mochila? Um ano e 2 meses. Tem dois lápis aqui do lado, tá? Dois lápis aqui do lado, só pra deixar... É, tem meus lápis e a minha borracha aqui. Gente... É porque ele também não tem estojo, igual a gente. Ele é igual a Sofia Valentina, não tem estojo também. Eu não gosto de estojo? Não, não é nem que eu não gosto, é que eu não achei um pra comprar e também me acostumei assim. É mais rápido do que guardar estojo. A Sofia fala que ela não tem estojo. E é mais rápido pra pegarem também. Sofia fala que ela não tem estojo porque ela tem preguiça de guardar. Eu também teria uma preguiça, porque bate sinal, tá tudo dentro e vou. Tá vendo? É a mesma desculpa pra todo mundo. Porque tem que correr pra próxima aula. Então, ó, gente, já achei isso do lado de fora. Isso aí é pra caso eu esqueça de passar essa de casa, eu tenho pra... Boa ideia! Eu tinha um desodorante, só que aí eu tirei. Boa ideia, ó, gente. Eu nunca tinha visto isso aqui na mochila, um perfume. Gostei. 4 canetas. Eu não uso nenhuma, é impressionante. Quatro canetas. 3 canetas novas. 4 canetas novas. Novinhas, sem usar. Tá? Vamos ver, aqui acabou? Acabou. Agora aqui. Se tiver sujeira aí. Não tá com sujeira. Tem um pouquinho. Olha aqui, mas ó. É poeira, mãe. Toda mochila tem isso. A sua também teria. Mas eu acho que lixo igual a da Sofia não vai ter, não. Ainda não. Vou parar. Vamos ver aqui o que é isso. Não, deixa esse aqui. Nada demais. Esse passo é de quê? Esse é pra você poder trocar de saco. Não, tipo... esse daqui foi o que eu cheguei atrasado um dia. E o de baixo é pra quê? O de baixo é pra copiar o de cima. Então, qualquer dia que ele chegar atrasado de novo, ele... Mas ser sincero, é caso eu queira esquipar também. Gente, ele pega passo. Mas ó, desde que eu cheguei na escola eu tô com esse. Eu nunca usei, nunca pense em usar. Boa! Por enquanto eu não penso em usar. Meu Deus! Eu não sei porque eu tenho tudo isso. Você tem um iPhone aí, prova? Eu tenho um iPhone porque eu tinha um carregador de iPhone. Não sei se tá aqui o cabo, porque todo mundo me pede um carregador. Eu não tenho iPhone, então eu falo, mano... Ah, você faz uma boa ação. Eu consigo uma grana. Tudo. Eu consigo uma grana você pra... Você nem tá sujo. Ótima ideia. Sofia, começa a alugar também, ó. Eu cobro centavos. Se você entrar no ramo, eu vou ter que cobrar reais. Dólares. Gente, olha. Tá tudo quebrado. Lápis, tá precisando dar um apontador, né? Na mochila dele. Então, meu apontar lápis sumiu. Tá. Mas olha, tem até uma cor de rosa que deve ser de alguma amiga que emprestou pra ele. Ou ele pegou do chão mesmo. Nem é. Eu e o Marcos trocamos. Eu dei um azul pra ele e deu a rosa. Nenhuma das duas era nossa. Gente, ele coleciona lá. Ele coleciona. Ah, eu preciso disso. Tá, vai ficar precisando, né? Porque eu coleciono isso daí também. A Sofia... Tem mais coisa aqui, ó. Vixe, tem mais? Nossa, tá meio suja, olha aqui, né? Tem duas, tem uma borrachinha. As minhas borrachas aí que eu perdi. É dessa aqui, ó. É do meu lápis do xerife. Ah, isso aqui é da caneta azul dele. Caneta azul. Azul, caneta. Você viu essa caneta, esse lápis, onde que é? Do xerife. Uau, ó. Poderoso. Por que será que ela tá aí dentro? Eu nem sempre tenho esse bolso no lápis. Gente, mais lápis. Por que eu tenho... Mas ele coleciona mesmo. Eu nunca usei a calculadora. Eu pego emprestada a calculadora. Você nem lembrava essa lápis aqui. Acabou. Se você precisar de um lápis algum dia, você sabe onde comprar comigo. Próximo. Tá, agora é a pasta.
um casaco. Caso fique frio, porque tá frio. Não faz sentido. Aí tem um casaco. Na do Theo também tinha um casaco, né, Theo? Gente, olha, os outros vão estar aqui nos cards, tá? Os outros materiais escolares que eu vi. Eu deixo do lado de dentro. Carrega a garrafa. Deixo do lado de dentro, porque do lado de fora toda hora alguém pegava. Verdade. Alguém chamado Ítalo, né, Ítalo? Garrafa Visco. Ó, o que que tem? Tem água aqui dentro, a gente tem uma semana sem aula. Quero ver se essa água vai estar aqui ainda. Eu troco minha água todo dia. Ah, pronto. De aula. Gente, gostei da garrafa dele. Bem Visco, eu acho. Visco Boy. Dry ainda? O professor me pegou de volta, só tô. Até ela pediu, eu tô com ele. Aquele livro que tinha da Sofia também, gente. Não, não é o mesmo. Desculpas. Não? Cadê? Muito estudioso. Nunca uso. Se tiver coisa da escola anterior. Step 2. Take the number from step 1 and. Não, acabou de escrever. Cheguei, acho que atrasado. Não, ele tá usando mais que a Sofia, gente. Ele não sabe. Não, mas a professora, ela falou, deixa, para de usar o caderno e usa isso aqui, ó. Aí isso tudo de folha é minha aula de matemática. Só de matemática? Sim. Você tem que aula? Duas. Matemática. Eu tenho em álgebra 1 e liberal arts. Liberal arts porque eu cheguei atrasado, tem que fazer coisa de freshman. Mal parada. Então tá, gente. Tem que fazer coisa de Ítalo. Mal parada. Eu tenho coisa de Ítalo. De eu também, né? Olha, eu também tenho papel. Coisa. Mas tá tudo feito, verdade. Gente. Não tá igual os da Sofia, que tava em branco, não, olha. Matemática, tá esse daqui eu cheguei, não foi meu primeiro dia de aula, esse papel. A professora me entregou. Você fez uma questão. Como era o meu primeiro dia de aula, eu cheguei faltando 10 minutos pra acabar a aula, a única coisa que eu consegui fazer foi isso. Mas olha, ele até tem... 9 de 10, né? Eu fico triste com 9 de 10. É pior do que 8 de 10. Então tá, aqui também, ó. Faltam algumas matérias pra ele usar, mas tá só até... Tem ele só tem coisa de matemática, né? E a matéria mais fácil dessa escola é matemática. E o computador? Tá que carregado. É o computador que todo mundo tem. Porque você colocou quanto pra carregar? Ontem, quando eu achei ele. Na casa do Ítalo. Verdade. Ah, tava na sua casa. Tava na casa do Ítalo. Tá. Posso falar porque tava lá? A gente já jogou Minecraft no computador da escola. Da escola. Se você abrir nos iconezinhos que tem embaixo do computador, tem lá o principal, né, que é o do Windows, pá, e depois o Minecraft lá separado. Ai, você acabou? Não, mano, minha mala é o básico. Meu Deus, sem graça. É só o básico, minha mala. O único coisa que tem na mochila dele é lápis. Lápis? Mano! Assim, ele gosta! Assim, se alguém for da Windermere High School, chega em mim e fala, então, você que é o Roberto? Sou. Vou descolar um lápis pra você por no mínimo 25 cents. Tem o grafite ainda também, corto minha borracha se você precisar. Tem o carregador. Esse aqui você pode aumentar, porque todo mundo descolo... paga por isso aqui. Eu descolo um passo. Passo é 5 dólares. É isso. Meu caderno, se precisar de folha, também tem. É, gente, olha. Eu vou até dar mais uma olhada aqui, porque muito rápido. Nossa, eu acho que a gente tem que olhar. Vai que a gente acha uma cartinha aqui de alguma... Acho que tranquilo, ninguém gosta de mim lá na escola. Vai que a gente acha, né? Ai, Sofia. Ui. Vamos ver, ó. Olha, 100%. Ótima aluna. Matemática é bem fácil pra falar a verdade. Mas você tá em álgebra 1, eu tô em geometria, honor. Então, eu tô em álgebra 1, no mínimo eu deveria tirar isso, né? Roberto H. dos Santos Silva. Olha, tem muita coisa. Mas vem cá, você só faz matemática na escola? Eu acho que sim. Porque só tem coisa de matemática. Não, ó, esse aqui é de inglês. Inglês 2. Você tem inglês 1 e 2? E... Porque dry é inglês 1. Sim. Eu tenho inglês 1. Vamos ver. Você só tem matéria repetida, por isso você só tem inglês e matemática. O resto tudo é elective. É, gente. E biologia e português. Vamos ver então. Nossa, que nota é essa? Ah, não sabe que era 3. Nossa. Não é nota. Graças gente, a Deus. Mas olha. Pelo menos ele faz os exercícios dele, olha, tudo, né, Sofia? Não, eu faço. O que o professor manda. Só se obrigar. Olha, tirou B nesse. Professor, você tem? Ah, não, você tem. Quais são as electives que você tem?
Biologia. Não, biologia não é elective, não. Não, você não tem. Tem. Você não tem elective. Eu não tenho, é verdade, eu não tenho. Ah, porque você não comecei... tem muito menos. Ele quem dera se eu tivesse um PI. Me convidou todo dia pra ir pro PI. Então tá bom, gente, ó. Sofia, esse amigo seu, Robertinho... Estudioso. Ele é estudioso. Ó, ele tá, fez tudo direitinho, então... Eu gostei. O que vocês gostaram? O que vocês acharam, gente? Eu acho que o dele, de todo mundo, de todos os vídeos que a gente já fez, foi a melhor mochila até agora. Foi mesmo. Com menos coisa, só tá mas bem foi bem suja por dentro. Tem que muito limpar ela. Ela tá com muita resto de papel. Bota o barco lá dentro. Você eu tenho viu, que dar uma limpa. Eu tenho que dar uma limpada nos lápis, apontar. É, apontar é bom, né? Mas então esse foi o vídeo, gente. Se vocês gostaram, clique em gostei. Se vocês quiserem mais amigos da Sofia mostrando a mochila aqui, deixa muito like. Que, ó. O Ítalo tá aqui atrás, doidinho, pra mostrar a mochila dele pra vocês. Doidinho! Meu gato ali junto. Meu gato traz. Meu gato, gente, tá na mochila. O gato dele não sai de cima da mochila. Ele tá na mochila. Mas então, fazer. Deixem muito like, se inscrevam no canal aqui embaixo. Um beijão e até o próximo vídeo. Dá tchau! Like.